Estamos de volta e agora vamos falar um pouquinho do café? É, amanhã é o Dia Nacional do Café. E olha só quem aparece para mostrar um pouco mais sobre esse café aí, ó. Tipo exportação. Aquela que anda sumida deste programa. É, aquela que agora não vem trabalhar, mas vem, porque agora nós vamos botar ela para falar sobre o café. Larissa de Oliveira. Além de ser o segundo país que mais consome café no mundo, o Brasil é o maior produtor e exportador dos grãos, de acordo com o Conselho dos Exportadores de Café do Brasil. No ano passado, os Estados Unidos mantiveram a liderança como o país que mais comprou o café do Brasil. Em seguida, veio a Alemanha. Em 2018, há uma expectativa de uma safra elevada, se você comparar aos anos anteriores. Essa semana saiu uma ideia de 41 milhões de saca no Arábica e somando com o Conilon quase 55 milhões de saca. Então a gente vai ter muito café para trabalhar, muito mercado para desenvolver e tentar exportar mais café brasileiro. A China, maior mercado consumidor do mundo, vem aderindo ao costume de beber café por influência do Ocidente. Para este produtor de Santo Antônio do Amparo, no sul de Minas Gerais, o mercado chinês é o mais promissor. O café na China está muito ligado hoje ao luxo. Então é chique beber café, é bacana, é cool beber café. Então é um mercado que a gente aposta muito, ele já é uma realidade para a nossa fazenda, mas eu acredito que em torno de 5, 6 anos provavelmente será o nosso maior mercado. A fazenda dele produz cafés especiais e exporta grande parte da produção. Por ano, cerca de 6.400 sacas de 60 quilos são vendidas para outros países. E a boa expectativa para a exportação de café este ano ganhou ainda mais força, já que a Companhia Nacional de Abastecimento, a Conab, divulgou que a produção brasileira deve ficar até 30% maior que 2017. A receita gerada pela exportação de café no Brasil no ano passado ultrapassou o equivalente a quase 16 bilhões de reais. E as previsões estão cada vez melhores. A gente tem sempre esse foco no mercado externo, que é um mercado que não tem tanta volatilidade para a gente. Através dos mecanismos, a gente consegue ter um preço melhor, médio, na fazenda. Antes a gente ganha, antes a gente perde. Mas a ideia é sempre crescente. Quem é vivo sempre aparece, hein, Larissa? Quero você que sexta-feira nesse sofá, hein? Você trata de vir trabalhar, menina. Bom, e falando em trabalhar, gente, fala a verdade, criar filhos dá trabalho, não dá? Porque a gente não tem manual de instrução, a gente não sabe o que fazer. Mas não tem problema, porque a Daniela Nogueira, neuropsicopedagoga, está aqui para nos ajudar. Olha aí. Gente, como eu esperei por esse momento. Mais uma coluna estreando neste programa, mais conteúdo importante para todas nós mulheres, e nós estamos aqui, conforme prometido, com a neuropsicopedagoga Daniela Correia Nogueira, que já esteve no nosso programa anunciando para a gente, né, Dani, que começaríamos essa nova coluna Aos Pais com Carinho. E eu tenho certeza que vocês vão adorar, porque é Aos Pais com Carinho mesmo. Então, nós vamos trazer aqui, a partir de hoje, toda quarta-feira, um assunto relevante, um assunto importante para todos os pais, para as mães, para os pais, para os avós também, para os tios, para todo mundo, para a família de uma forma geral. Então, a partir de agora, a Dani vai nos acompanhar, né, nessa nova empreitada aqui do Mais Estilo, e eu tenho certeza que vocês vão adorar. E o assunto hoje, ele tem a ver com momentos esperados também, não é? Aquele momento que a gente espera, que é a maternidade tardia. Ser mãe, depois que a gente já começa a descer a serra, né, Dani? Verdade. Angélica, muito feliz de estar aqui com vocês, feliz de fazer parte do Mais Estilo. Para mim é um presente poder estar aqui toda semana falando para vocês. Uma delícia que vai ser isso. Bom, maternidade tardia, que é o nosso assunto hoje para começar, né, essa série tão bacana que nós vamos fazer. Dani, a mulher que resolve ter filho
Né? A gente acha que, você mesma estava me dizendo isso, que a gente acha que a maternidade tardia é como a Ivete Sangalo, né? Que está tendo filho aos 47 anos. Não. Dani mesmo estava me dizendo isso aqui mais cedo hoje. Maternidade tardia depois dos 35 anos, de acordo com a medicina. Verdade. De acordo com a medicina, a partir dos 35 anos já é considerada maternidade tardia. E hoje a gente tem assim, grandes exemplos de mulheres referências, né, que optaram pela maternidade tardia. A Eliana, apresentadora, acabou de passar pela maternidade tardia. Karina Bá, né, também optou maternidade solo e tardia. E agora a Ivete, um ícone, né, uma mulher super referência para nós, para a nossa geração, que optou aí, aos 47 anos por uma maternidade gemelar. Né? Não é opção, mas é ainda mais difícil, né, controlar uma maternidade gemelar. As mulheres hoje elas estão preocupadas em se estabelecerem no mercado profissional, né, de terem essa autonomia financeira, de experimentarem o mundo antes de se decidir. Agora é a hora, vou ser mãe. Mas também tem aquelas que começaram muito novas, que tiveram a primeira maternidade ainda na adolescência e que tiveram aí que correr atrás desse tempo todo que ela teve que parar na vida e agora, novamente, aos 40, se sente preparada para encarar de uma forma mais madura esse momento da maternidade. Né? Então, nós temos aí várias mulheres com várias histórias diferentes chegando à maternidade tardia. E quais são os prós e os contras dessa maternidade, que muitas vezes gera polêmica, né? As pessoas falam, gente, fulana já tá com mais de 30 anos e não teve filho até hoje, né? Vai ter filho mais velho. Ainda é, não sei se é um tabu, mas é uma polêmica, né? Ser uma mãe tardia, né? É, ainda é uma polêmica, mas como eu disse, isso tem se ficado menor com os dias. Por exemplo, hoje os ginecologistas já orientam a mulher. Chegou aos 32 anos, não achou o amor da sua vida, congela os óvulos. Né? A medicina convalidou a possibilidade da mulher até os 50 anos poder gerar novamente uma gravidez possível até os 50 anos. Né? Então, esses prazos eles vão sendo adiados cada dia mais. O que tem de perigoso nisso? Né? A mulher com 40, 42, 45 anos, ela já pode apresentar alguma doença pré-existente, uma diabetes, uma pressão alta, que ela vai ter que controlar isso antes de encarar a maternidade. Nenhuma mulher de 40 anos, assim, muito raramente vai ficar grávida no susto. Geralmente, é uma gravidez planejada, então ela tem que se planejar, ir ao médico, fazer todo o seu controle para ela não ter esse tipo de problema. Outra grande preocupação das mulheres é com o envelhecimento, né, dos nossos óvulos, porque a gente já nasce com todos e a gente vai diminuindo ao longo da vida. Com cada ovulação, a gente perde um cadinho e eles ainda vão ficando mais velhos. Né? E meus óvulos têm exatamente a idade que eu tenho. Então, pode ter uma gravidez com alguma síndrome, né, como, por exemplo, a síndrome de Down. A mulher de 30 anos, ela tem aí cada 1000 gravidez pode ter uma, a de 40, cada 200 pode ter uma, é o que a literatura diz. Então, essas são as ponderações da saúde. No campo emocional, que é o meu campo, né, a minha área, a gente só vê vantagens, porque a mulher na gravidez tardia, chamada tardia, ela é uma mulher que já está resolvida financeiramente, ela tem uma condição de custear esse momento com mais conforto, ela está emocionalmente também muito resolvida, porque ela já viveu, já correu atrás do trio elétrico, né? Já festou e já experimentou relações que não deram certo, até achar aquele parceiro que vai dividir esse momento, né? Ou não, vai ter a coragem de encarar esse desafio sozinha, então ela já está muito tranquila daquilo que ela está decidindo. Vai passar isso para essa criança, é uma mãe mais paciente, que desejou muito esse momento, então ela vai trazer essa segurança para essa criança, né? Vai dar conta de negar uma festa, diminuir o ciclo de amizade, para viver a maternidade intensamente. Então, emocionalmente, no campo das emoções, né, das relações humanas, a maternidade tardia, ela é excelente para aquele núcleo familiar. Mas pode gerar uma insegurança também, que não é uma coisa muito comum das mulheres de 40, que é a insegurança, mas é a questão do tempo de vida ainda, né? Esse é o fantasma da maternidade tardia. A mulher pensa, olha, fui mãe aos 45, quantos anos me sobram? Vou ver meus netos? Vou dar conta de criar essa criança até ser autônomo e adulto, né? Então, toda
toda escolha que a gente faz, né, a gente tem os prós e os contras. Você escolheu esperar, ficar mais madura para ter essa condição de ter esse filho, mas vai conviver com esse fantasma. Agora, as mulheres que se cuidam, que têm boa saúde, que fazem os seus exames periódicos, que praticam atividade física, nós temos uma estimativa de vida feminina que bate lá nos 80 anos, não é mesmo? Que, a menos que você tenha alguma fatalidade, você ainda vai viver muito tempo. Eu falo que é a meta mínima, né? 80 anos de vida, podendo um pouco a mais ou um pouco a menos, dependendo da sua qualidade de vida. Então, se você vai ser mãe aos 40, se prepara, se cuida, malha, fica com a alimentação em dia, procura seu médico, para esse seu tempo de vida ser prolongado, você poder curtir mais sua cria, viver mais esse momento maravilhoso, tão esperado por nós mulheres. Muito bem, então está aí para vocês mais um assunto bacana. A Dani já esteve com a gente falando de mãe solo. Também qual foi o assunto que nós já falamos? Nós já falamos de filhos adultos, síndrome de Peter Pan. Não, nós já, não, síndrome de Peter Pan nós ainda vamos falar, e filhos adultos também. Mas nós já falamos de filhos adolescentes, já falamos de mãe solo, já falamos de... A mãe e a culpa. A mãe e a culpa, e também dos filhos desejados na gravidez. Agora, síndrome de Peter Pan, filhos adultos, a filha quando começa a namorar, tem muita coisa pela frente. Mães que namoram, e tudo isso você vai acompanhar a partir de agora aqui na coluna Aos Pais com Carinho, dentro do Mais Estilo. Então, semana que vem a gente volta e vocês podem continuar acompanhando a Dani pelo Instagram Aos Pais com Carinho. Beijo para você e beijo para você, Dani. Para você também, Angélica. E uma brincadeira de criança está fazendo maior sucesso entre jovens e adultos. É o automodelismo. No Achamos em Minas de hoje é dia de acelerar. Nós estamos em Brumadinho para acompanhar uma competição de automodelismo. Brincadeira de criança? Que nada, papo sério de adulto. Vamos comigo dar uma acelerada? E quem vai contar mais sobre essa história pra gente é o Erlen. Tudo bem, Erlen? Tudo bem. Beleza. Então vamos lá, quer dizer que automodelismo não é coisa só pra criança não, né? Isso é brincadeira de gente grande, viu? Brincadeira de gente grande. Isso aqui é a realização, na verdade, de que a gente queria quando criança e não podia, né? E tá brincando aqui agora. Uhum. Hoje isso aqui é um campeonato mineiro. Tem o brasileiro, né? Como tem todos os regionais. E hoje é um campeonato mineiro. Hoje nós estamos na final do campeonato mineiro, né? Campeonato disputadíssimo, muito organizado. E é isso aí, é brincadeira séria, viu? O automodelismo, então, é um hobby? É, hoje, aqui no Brasil é considerado um hobby. Já temos hoje uma infraestrutura muito grande, mudou muito, profissionalizou muito, né? Hoje nós temos muita informação, temos muito apoio, temos uma estrutura muito grande. As marcas nos disseram muita estrutura. Então, assim, então nível hoje de pilotagem no Brasil está quase igual lá fora, né, nos outros países. Os carros são carros iguais e idênticos a carros que a gente anda. Chegando na reta aqui, atingir até 80 km por hora. 80 km e eles dão uns pulões enormes, né? É, a suspensão é igual ao automóvel, então ele consegue pular, transpor obstáculos igual aqui, ó. Mais de 6 metros. Ali fica em cima, fica os pilotos, na parte de cima fica o piloto, na parte de baixo fica os mecânicos. Então, a cada 7 minutos... A gente entra, abastece os carros e continua a corrida, né? Fica um transponder ali que marca as voltas, né? Dão em torno de 50 a 60 voltas por corrida, certo? E assim, é uma equipe, né? É o mecânico lá embaixo, piloto lá em cima, estraga, conserta, arruma e vai indo. A corrida é muito emocionante, é muito bacana a corrida. Porque não seja hora de todo mundo voltar meio que essa criança, né? Não, completamente criança, né? Aqui é o clima é completamente de criança. A competição é ali em cima, porque tem muita rixa entre as marcas. Então tem brincadeira de uma marca entre outra marca, rivalidade, igual futebol, né? Cruzeiro e Atlético, aí vem uma marca, outra... Agora me conta uma coisa, como que você começou com essa paixão, com esse hobby? É um trem danado, eu caí meio que de paraquedas, eu era piloto de motocross. Um belo dia Deus me presenteou com um câncer, aí eu não pude mais andar de motocross. Falei, gente do céu, eu não podia ficar sem contato com a terra, de correr, de brincar, Aí eu descobri o mundo do automodelo, gostei, apaixonei, tô aí, me divirto, brinco. Mas hoje eu voltei, hoje eu ando de quadriciclo. É mesmo?
brinco de quadriciclo, me divirto, passeio, faço, sabe? Não compito mais, né? Competindo, né? Não tem jeito. Mas estamos aqui competindo com a turma, brincando, mesmo jeito. Mas foi uma coisa que veio assim, sem eu esperar, mas foi uma paixão maravilhosa que uniu para mim as duas coisas que eu gosto, além de competir e a parte mecânica, que eu sou assim, alucinado. E a Deig vai estar aqui para provar que esse universo não é só masculino, não, né? Não, não. É, a cada dia mais está sendo inserido, né, a família no hobby. O hobby é bem familiar. É, na verdade, eu sou mecânica. Ah, você é mecânica? Sou mecânica, né? Porque todos os pilotos têm que ter um mecânico, né? Para auxiliar no abastecimento. E, inclusive, foi uma esposa de um mecânico que me ensinou tudo que eu sei hoje, né? Aí, olha, preciso de trocar roda, abastecer. É, vela, uhum. O carro também tem a vela, né? E a gente anda sempre com o cronômetro, né? Para poder estar fazendo o tempo certinho do abastecimento, porque senão o carro pode vir a morrer e aí o piloto acaba perdendo uma volta. E isso não é bom, né? A gente quer que ele dê as voltas completinhas. Sim. O Matheus começou essa paixão quando tinha 11 anos, né? 11 anos. E essa paixão tá aí até hoje. Ah, é uma certeza que eu tenho na minha vida é que é estudar, trabalhar e quando tiver, for adulto mesmo, para participar igual o pessoal participa, né? E ter esse hobby, trazer minha família, um exemplo das mecânicas aí. Mas como começou? Como que você descobriu? Então, meu avô, ele era caseiro num lote, construíram uma pista e aí ele abriu uma lanchonete para facilitar o pessoal não precisar saindo para comer. E aí me chamou para ficar nessa lanchonete, meio que para me trabalhar, né? Até que surgiu uma oportunidade. E aí deu tudo certo, um cara, a pista era de asfalto, né, no caso. E aí ele me ofereceu pra estar varrendo a pista pra ele e pagando salário por mês. E aí depois ele falou assim, cara, eu tenho um carro lá, se você quiser abater, eu te passo o carro, você vai varrendo a pista aí. E aí foi que começou. Aí eu apaixonei e fui brincando. É, meu pai chegou a vender uma vez um carro, normal, né, um pra um, pra estar comprando um carrinho pra mim. É mesmo? E aí a paixão vai longe, aí, né? Eu fui... Fui campeão mineiro de automodelismo on-road. Então agora vamos apresentar um dos carros, né? Vamos lá. Esse aqui é um Trug, um automodelo escala 1.8, né, que é exatamente como um carro de verdade. Ele tem um motor, tem três diferenciais, tem freio, tudo igualzinho de verdade. Pneu, tudo igual um carro de verdade, escapamento, tanque de combustível. Esse aqui é o controle, que a gente controla ele. Direção, aceleração, freio. Agora eu quero ver a repórter dar uma pilotada ali pra ver se você dá conta, tá? Pois é, isso que eu te perguntar. É difícil pilotar esse carro? Não é fácil não, porque quando você tá indo, você tá indo na direção direita e esquerda. E quando ele tá voltando, inverte, né? Ah, não, tá. Não quero ver, vamos ver se você dá conta. Vamos tentar, né? Vamos ver a repórter pilotando, viu? Então vambora, vamos tentar. Primeiro me ensina como é que é. Ó, aqui, você vai fazer a direção. Lado direito, lado esquerdo. Para frente, ele vai frear. Para trás, ele vai acelerar, certo? Então acelerou, freou. Né, ó. Esquerda, direita, certo? Uhum. Acelerou, freou. Pode ir tranquilo, tem seguro total, viu? Ah, melhor assim. Agora eu vou de repórter e vamos deixar a Luciana aqui. Luciana, vamos ver se o carro vai sair do lugar, né? Aqui é não, não, ao contrário, essa mão no volante. Quem tá dirigindo aí, gente? Não é repórter não, né? Vambora, aqui você vai acelerar. Tá vendo? Ele vai pra frente. Agora o dedo pra frente e acelera. Ei, gente! Pra onde você quer ir, Luciana? Achei que era fácil, mas o negócio não é fácil não, né? Meu carro não foi nem pra frente. Não, mas é realmente é questão de pegar, treinar. Não é difícil, mas é questão realmente de um pouquinho de habilidade, um pouquinho de treino. Mas qualquer pessoa dá conta. É questão assim, vir aprender, todo mundo tá convidado. No momento eu vou preferir ser repórter que piloto, né? E qual que é o combustível que esse carro usa? Esse combustível chama... É uma mistura de metanol, nitrometano, aquele nitro mesmo daqueles carros de corrida. E um lubrificante, né? Uhum. Então é isso que faz o carrinho andar, por isso que ele anda muito. Minha curiosidade é o seguinte, ele é um carro que pesa 3,5 kg com motor de 3,5 cavalos. Então seria a proporção 1 por 1, seria um carro de 1.500 kg com motor de 1.500 cavalos. Uhum. Então por isso que anda muito desse jeito, né? Uhum. Então
um por um. Então, 3,5 kg e motor de 3,5 cavalos. Enfim, adorei o automodelismo, Ellen. Amei conhecer, embora eu acho que não seja muito minha praia, né? Mas, para quem quiser conhecer... Olha, é só vir aqui na Uba Race, em Brumadinho, as portas estão abertas. Pode vir aqui, a Uba Race, é só procurar o Toninho. A Uba Racing tem uma pista de aeromodelo, são poucas em Minas Gerais, asfaltada. Aqui o pessoal pode vir, o pessoal do L-modelismo, do aeromodelismo e do automodelismo. Nós temos uma pista aqui de nível nacional para competir e as portas são abertas. Quem interessar, é só vir cá procurar, viu, gente? Então, gente, esse foi o Achamos em Minas sobre o automodelismo. Até a próxima! Bom, gente, é isso aí. Eu vou ficando por aqui, mas amanhã eu estou de volta, hein? E eu conto com a sua companhia. Beijo. Tchau. Thank you.